Debaixo de um arvoredo me sentei para meditar, um culto da natureza passei a presenciar. O cenário estava lindo, todos queriam louvar. O canarinho da terra já começou a cantar. O pardal chegou voando e anunciou o sabiá. Uma linda melodia começou a ecoar. O resto da passarada eu ouvi glorificar. Não vi um bico fechado, todos queriam louvar. A Garrincha apresentou aquele belo louvor. Bem-te abriu o pico e também testemunhou. Quero foi chegando para cantar um louvor. Queria participar e o culto continuou. Quando estava escurecendo, foram se cumprimentar. Na linguagem da floresta, eu podia interpretar. Eu fiquei impressionado, comecei a analisar. Com os cultos da igreja, comecei a comparar. O culto da natureza começa de madrugada, vai até o anoitecer. Não vi ninguém reclamar. Se o culto durou 1 hora, já tem crente a resmungar. Parece que não queremos ao nosso Deus adorar. O culto da natureza sempre está acontecendo, na cidade ou na floresta. Bicharada estão em festa, adorando nosso Deus com alegria e sem pressa. Cultuam eternamente ao nosso Deus enaltece. Cultuam eternamente ao nosso Deus enaltece.